Ben arrivati. Io sono Augusta, perintero Maria Augusta Nicoli, dell'Agenzia Sanitaria e Sociale della Regione. E vi siamo. Crediamo che siamo davvero il modo futuro, positivo, di rispondere alla maggior parte dei bisogni di salute della popolazione. E per noi diventa importantissimo dentro questo laboratorio, primo avere uno stimolo ulteriore per riflettere sulla nostra esperienza e poi apprendere dalle esperienze brasiliane un'impostazione relativamente a tante tematiche, prima di tutte quella formativa. Il modo migliore da procedere attraverso poi l'individuazione di piste di azione che sono conformi al nostro modo di pensare, al nostro modo di essere, al nostro modo di interpretare il sistema delle cure intermedie che sono assolutamente base fondamentale per lo sviluppo di una comunità, che fanno poi della sanità un sistema che si integra con il welfare, che cerca di capire quali sono gli sviluppi veri di una comunità. E sono contenta perché questo progetto è un progetto molto sentito dall'università, è un progetto che ha visto il succedersi di diversi colleghi che sono entrati a fare parte di questo laboratorio ed è un esempio incredibile di collaborazione e di cooperazione, dove non è la regione o l'università della regione o le università della regione che vanno in Sud America per dare, ma è veramente un interscambio importantissimo che ci ha permesso di crescere anche proprio nei servizi che stiamo dando alla nostra comunità. In Bologna partecipano al laboratorio do nono workshop e dizer che è una soddisfazione molto grande per il Ministero della Salute sapere che a gente pode estar participando dessa parceria, dessa cooperação junto com a Universidade Fluminense, né, Túlio? Os cursos estão aqui hoje conosco para construir juntos uma experiência e uma experiência que une a todos nós, brasileiros, italianos, especialmente da região de Emília Romagna, em torno de um projeto que significa para nós um reencontro com o sistema, entre os sistemas de saúde brasileiro e o sistema de saúde italiano. Nós inspiramos a reforma do nosso sistema de saúde, que foi feita em 1988, na reforma do sistema de saúde italiano, em 1978. Da iatrogenia desenfreada que assistimos um pouco por toda parte, né, na falta do reconhecimento da necessidade de uma relação mais próxima das pessoas com o próprio sistema de saúde. E o Conselho Nacional de Secretários Estaduais tem procurado, num trabalho que chamamos de planificação da atenção à saúde, atentar para esses aspectos. Então, é uma mistura, é a cara do Brasil. Só faltou um nome italiano aqui para completar. Eu sou vice-presidente do Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde. Seu último falar tem vantagem. Você não precisa mais acompanhar o que tinha escrito, aquele monte de pontos que todo mundo já falou. Né? Das nossas proximidades, das nossas identidades, né, do Brasil com a Itália, somos países que compartilham, não só no âmbito da saúde, mas em um âmbito mais amplo de projeto de sociedade, muitos valores. Né? Somos países irmãos, digamos assim, mais do que primos, países irmãos que compartilham muito esses valores.